Tripulação, decolagem autorizada. Hotel 5 estrelas melhor do que a nossa casa. Atenção, chegando aqui na Paulicete, desvairada, conversando aqui com a doutora Valéria, que deu uma dica que a Avianca está oferecendo um serviço melhor. Olha aí, tá. O que é que a Avianca tem que você não pode fazer? Aquilo ali é parte de contato, mas é porque não tem fiscalização. É um grupo.